O governo de Minas anunciou uma série de medidas para enfrentar a epidemia de dengue e chikungunya. Entre as ações, a criação de uma biofábrica de mosquitos com uma bactéria que deve ajudar a controlar as doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. O aumento de casos de dengue no estado acendeu um alerta. As regiões de Minas que mais preocupam são o Norte, o Triângulo e agora a Grande BH. Nesse final de verão de 2023, estamos aí com um surto que é preocupante e que vai demandar uma série de medidas que já estamos com as mesmas em andamento. Outra preocupação é o crescimento de casos de chikungunya, também transmitida pelo mosquito Aedes aegypti, que apesar de ser menos perigosa, é a que mais apresenta sintomas. Então, como esse vírus começou a circular muito na região do sul da Bahia, geograficamente Minas Gerais está próximo, do mesmo jeito que o Espírito Santo também está tendo muito caso, está próximo, fez com que Minas hoje tivesse o maior número de casos do Brasil absoluto pelo tamanho, mas não para cada 100 mil habitantes. Então tem muito a ver com a geografia, mas certamente. Não adianta só ter o vírus circulando, tem que ter um mosquito. E o mosquito só existe se a gente deixar a água parada. E mais de 80% dos focos de mosquitos estão dentro de casa, por isso é o papel de cada um. Primeiro, deixar o agente de endemia entrar na sua casa para jogar o larvicida. E o segundo, não deixar a água parada dentro de casa. O secretário alerta sobre a importância das pessoas procurarem atendimento médico já nos primeiros sintomas de febre alta, dor e manchas pelo corpo. Paciente que morre de dengue, geralmente é por dois motivos. O primeiro, ele começa a hidratação muito tardiamente. A dengue dá um processo inflamatório que a pressão cai. E se você chegar, se o paciente chegar muito tardiamente ao atendimento e demorar a ter ação em relação a isso, ele pode morrer. Ou o paciente não pode receber muita hidratação venosa e recebe. E aí ele pode descompensar outras doenças, como a insuficiência cardíaca. E para controlar essas doenças, o governo anunciou uma série de medidas, entre elas a construção de uma biofábrica, além de verbas à saúde e orientação aos municípios. As obras da biofábrica começam agora em abril, e a previsão do estado é que a partir de maio do ano que vem, o local já esteja pronto e produzindo mosquitos com uma bactéria que promete controlar as doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. A expectativa nossa, já em conversa com o Ministério da Saúde também, é que essa biofábrica forneça mosquito para o estado inteiro e para o Brasil inteiro, para que a gente tenha essa arma robusta no combate à dengue. Lembrando, ressaltando, precisamos, né, fazer a nossa parte, nosso papel de cidadão. 10 minutinhos, aquela vistoria em casa, ó, já ajuda e muito. E a Prefeitura de BH